agora do Evangelho. É o Evangelho de Jesus. É o Evangelho da Palavra da Graça. É o Evangelho do desenvolvimento, da evolução, do crescimento. É uma coisa que a maioria dos cristãos não leva a sério, porque houve uma hipersimplificação colocada na mente. Não foi uma simplicidade. Simplicidade é o que é desejável. É a sabedoria, o conhecimento, a informação sendo passados com simplicidade. Esse é o objetivo de toda boa e da melhor comunicação. É contar a você de acordo com a capacidade que você tenha de assimilação, de uma criança a um idoso, contar, dizer, comunicar, como Jesus fazia, de acordo com a capacidade de cada um entender. É o que diz o Evangelho de Marcos, é o que diz o Evangelho de Mateus, Mateus na parábola dos talentos. Marcos, após Jesus contar algumas parábolas, ele diz, e ele nada lhes falava sem ser por parábola, de acordo com a capacidade de cada grupo entender. E esse é o meu pedido ao Senhor aqui, que eu fale todas as línguas de todos os níveis, para todas as compreensões, com toda a calma, com toda a paz. Não é para um grupo nem para uma faixa etária, é para quem tiver coração, mente, pensamento, emoção, é com você que eu estou falando. E, especialmente nesse dia, eu quero que você me dê uma atenção especial, como você me dá sempre, mas hoje com mais filigranas de cuidados, porque eu quero dizer algo que frequentemente você não ouve. Um dos problemas graves no chamado cristianismo, que não tem nada a ver com o Evangelho, deixa eu repetir mais uma vez, o Evangelho é Jesus, e Jesus é o Evangelho. E o Evangelho só pode ser tratado como Evangelho na presença daqueles que abandonaram dogmas, doutrinas, catequismos e catequeses, tradição da evolução de 2000 anos de dogmas eclesiásticos. Isso aí é uma sapucaí, isso aí é um desfile de alegorias religiosas construídas em 1.700 anos de cristianismo constantiniano. O Evangelho existe antes disso, e não é tudo que existe antes disso que a gente pode chamar de Evangelho. Mas o Evangelho se constrange, se restringe, se expressa exclusivamente através daqueles que entendem. O Evangelho é a expressão de quem entendeu a mensagem de Jesus e de quem se dispôs a viver por meio dele. Esse indivíduo, essa pessoa, homem, mulher, criança, qualquer um, que assim faça, de acordo com a capacidade do seu entendimento e com a intenção de progressão, de maturação, de aprendizagem evolutiva, esse está andando no Evangelho, quando a referência dele é exclusivamente Cristo. Como diz Paulo diversas vezes, Pedro, o escritor de Hebreus, manda a gente olhar atenta e firmemente, exclusivamente para Jesus, que é o autor e o consumador da nossa fé. Ele repete isso 3 vezes na epístola, colocando esse foco, esse hiperfoco em Jesus. A parábola do semeador nos conta a história, por exemplo,
daquela semente que caiu eventualmente até numa terra boa. Mas juntamente a ela havia outras sementes de espinheiros que cresceram e a sufocaram. Então, o Evangelho insiste em que o Evangelho caia num lugar absoluto de solitude para sua expressividade. Ele não está em concorrência com os espinhos na sua alma. Você tem que limpar a aia, limpar a mente, desejar e decidir que o Evangelho cresça num lugar de solitude grave, real, absoluta, singular, na sua mente, no seu coração, nas suas emoções, nos seus sentimentos, que ele seja a imagem e semelhança de Deus crescendo e se desenvolvendo e se maturando em você. Esse é o objetivo do Evangelho. Mas na religião, no cristianismo, seja ele católico, ortodoxo, protestante, evangélico, pentecostal, neopentecostal, ou o que quer que apareça, nas invenções que não cessam, nos estelionatos que não param, como é que ele funciona? Ele funciona baseado em fetiches e ritos. Então, dependendo da denominação, a criança nasce, é batizada, tem já um aspecto da vida dela que está resolvido. Ela não vai mais para o limbo, de acordo com a teologia do cristianismo católico ou de outros grupos de cristianismo. Ou, para reformados presbiterianos, ela é batizada na infância, pequenininha, e aí recebeu a circuncisão de Cristo. Aí significa dizer que, semelhantemente a um judeu que é circuncidado no pênis, tirando a pele do prepúcio, como acontece com todo judeu ao oitavo dia, com os reformados, por exemplo, presbiteriano, suas crianças são batizadas e aí se tornam judeus cristãos, receberam a circuncisão, o sinal de Abraão. Embora o cara não saiba de nada, seja uma projeção da esperança dos pais sobre os filhos, como era o caso dos judeus também, que circuncidavam todos os seus filhos, embora a gente veja que há uma alternância de filhos circuncidados legais e filhos circuncidados patifes. Ou seja, a circuncisão não salva ninguém, como o batismo nenhum jamais salvou ninguém. Aí, se for uma igreja também reformada, quando você chega aos 12 anos ou 13, semelhantemente aos judeus que fazem o bar mitzvah, você, no protestantismo, faz a profissão de fé. Aí é uma outra etapa que está resolvida. Na igreja católica, antes disso, você é crismado. Ou nessa mesma época do bar mitzvah, você faz a primeira comunhão, aí é outro rito, você está introduzido. Aí o resto você vai andando, já começa a poder participar na igreja chamada evangélica, da ceia, depois que você se batiza ou faz profissão de fé. Entre os católicos você começa a ter acesso ao sacramento da missa. E aí é outra etapa. Aí a outra etapa que vem adiante é o casamento, feito pelo sacerdote ou pelo pastor com as chamadas bênçãos da igreja. Ou bênçãos espirituais, é uma outra etapa. Aí começa tudo com os filhos de novo. Para você concluir o sistema, você tem que se engajar também numa escola dominical, a escola de domingos, com a escola do Senhor, que acontece no dia do Senhor, de acordo com o cristianismo, passou a ser o dia do Senhor, é Dominis, que entre nós é chamado de domingo, mas é a mesma coisa, é o dia do Senhor. E aí você se matricula numa escola dessa para frequentar até morrer.
ouvindo a repetição das mesmas histórias, mesmas catequeses, mesmos dogmas, mesmas coisas. Eu me lembro que quando eu era pároco local, havia uma quantidade enorme de pessoas já acima dos 60, 70, que me diziam: "Ah, pastorzinho querido, eu não venho mais para a escola, não, viu? Eu só vou chegar na hora da sua pregação, que eu pregava de manhã às 11 horas da manhã, depois à tarde, depois à noite, e também de manhã cedo, às 7 horas, eu pregava, e tinha escola dominical, o segundo culto, depois o terceiro e o quarto." Aí esses que costumavam ir de manhã a vida inteira diziam: "Agora eu não vou mais para a escola, porque eu acho que eu já me formei nisso, né?" Eu dizia: "Com certeza." Porque eu não aguentava aquela história, aquela lenga-lenga na terra de Lango-Lango, como disse a minha mulher, para sempre. Genealogias, imaginologias, histórias, Davi que decapita Golias não sei quantas vezes, e afunda para cá e roda, e roda, e roda. Jacó briga com o anjo, Abraão fica ali, quase mata Isaac. É uma coisa que a pessoa entra criança e morre ouvindo as mesmas histórias, não tem aprofundamento, não tem um curso que estimule pessoas a aprenderem coisas novas, porque quem ensina não tem nada novo para ensinar, é só repetição. Conclusão: é um pessoal que passa a vida ouvindo a mesma historinha que elas ouviam quando eram crianças no tempo do flanelógrafo, quando se botava a imagem de Jacó lutando com o anjo, aí depois tirava, ia Jacó assim, com a perninha machucada. Aí o cara vai, a única coisa que muda é que depois que ele atinge uma certa idade, não tem mais o flanelógrafo, é só o papo, a história, e ainda se pergunta: "O que é que vocês acham disso?" Aí fica aquele povo repetindo as mesmas coisas que falou a vida inteira. É um porre, sinceramente. Só não é para quem chegou a primeira vez sem saber de nada, mas na segunda e terceira para o cara já não dá mais. E não tem nada, não ensinam nem a pessoa a respirar para se controlar. Não ensinam a pessoa coisa nenhuma. Não ensinam o mandamento do evangelho. Não ensinam a prática do amor. Como é que se pratica o amor de Deus? As pessoas não sabem nem o que é amor. Não sabem nem o que é fé mesmo. Não sabem nem os níveis de fé. Não sabem o significado de paz. Como aprender a paz. Como apreender a paz. Como desenvolver, como maturar, como manter. E assim com tudo mais. Como se desenvolver, como crescer, como evoluir, como se tornar um adulto em Deus, em Cristo, e não um eterno menino, aonde só o que muda é a idade. Mas o que o teu filho de 14 anos já aprendeu não é menos do que o que você sabe, frequentando o mesmo lugar, porque é um teto muito baixo. Quando eu fui morar a primeira vez em Portugal, e fiquei boa parte de um ano lá, na década de 70, com então a minha esposa e dois dos meus filhos mais velhos e a família dela toda, foi um período extraordinário para mim, para todos nós. Mas eu gostava de subir a Serra de Sintra quase todos os dias, e lá para o Palácio, o Castelo dos Mouros, as ruínas dos Mouros, o Palácio Nacional da Vila, lá no alto. Ou então, às vezes, eu pegava o carro e ia até o Mosteiro dos Capuchinhos, que é um mosteiro todo forrado de material de cortiça, todo feito de cortiça, porque o teto é baixo, baixo, baixo. Crianças podem andar até 7 anos, 8 anos, podem passar sem precisar se abaixar. Mas um menino de 9 anos, 10 anos, já tem que baixar a cabeça, porque o teto é baixo demais. Para quê? E foi justamente
pela razão de ser tão baixo, que eles puseram cortiça em tudo, nas paredes, no teto, nas camas são de cortiça, tudo de pedra coberto de cortiça. Na cama é por causa do frio, nas paredes laterais também por causa do frio, mas no teto é para não baterem a cabeça, porque os que moram lá são os monges capuchinhos. E aquele monastério foi feito baixinho, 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 que é para eles aprenderem a humildade. Conclusão: fica todo mundo arrogante e com problema na cervical e na coluna. Todo mundo torto, todo mundo com um caroço nas costas. Todo mundo vai virando corcunda de Notre Dame, todo mundo não consegue lá fora mais ficar ereto, porque moram ali dentro, abaixadinhos, num lugar lindo e uma vida miseravelmente exprimida. E quem era alto ficou encolhido, e quem era encolhido virou uma bolinha deformada lá dentro. Isso tudo para aprenderem a humildade. Vocês vejam como é a pedagogia cristã. Não tem nada a ver com a prática. Humildade a gente aprende na vida, aprende com os outros, aprende com o antagônico, aprende com o chato, aprende com o arrogante, aprende no trato com o soberbo, com o mandão, com o autoritário, com o sabichão, com aquele que não consegue aprender com ninguém, que é o mestre e senhor de tudo e de todos. E é com esses indivíduos, nesse nível de narcisismo arrogante, que eu sou treinado na minha humildade, no silêncio, na escolha da sabedoria. E também quando eu próprio me abro para aprender o que eu preciso aprender, para eu acolher no meu coração o ensino que eu preciso obter, para eu discernir o caminho proposto no qual eu preciso andar. Para aprender isso, eu preciso ser humilde, porque a humildade significa ensinabilidade. É acolhimento das novas sementes, é ter o humus, o humor e a humildade para abraçar a semente do novo conhecimento e deixá-la brotar na gente. É daí que vem a palavra humildade, não é de ficar a vida inteira andando ali curvado no mosteiro dos capuchinhos, no Alto de Sintra. Isso só vai atrofiar você. No cristianismo, na religião, é assim. Humildade, quando você encontra uma pessoa chamada humilde nesse meio, é aquela pessoa que fala baixo e que aprendeu a ficar meio rouca, não levanta a voz nunca. Aí, o quê, fulano? Aí ele diz: desculpa, desculpa, eu não quis me intrometer. Aí, se ele fizer tudo isso, pode ser o maior arrogante desse mundo, mas se ele tiver esses maneirismos, a gente vai dizer: olha que rapaz humilde, que mulher humilde, nem ousa levantar a cabeça. Mas às vezes, quando você conhece intimamente, você sabe que é só performance. E quando ele virar a esquina, você que o conhece intimamente vai ouvir todas as barbaridades do mundo. Embora ele continue contando todas as besteiras, falando com a voz baixa, mas o coração cheio de raiva, amargura e tudo. As pessoas nem sabem o que é humildade, o que é bondade, confundem com bondadismo, com ser bonzinhos. Não sabem o que é amor. Pensam que amor é romance, é paixão, é gostar desenfreadamente. É aguentar tudo, é se entregar às humilhações perversas.
e ficar e suportar até morrer. Isso é amor. Não sei de quem que aprenderam esse amor. Ou seja, crente praticamente não sabe nada do Evangelho, mas pensa que é cristão e que aprendeu o que tem para ser aprendido no cristianismo. No cristianismo é só aquilo mesmo. É uma religião de ritos e garantias de ritos. Se você os praticar, eles lacram, selam a sua vida para Deus, para sempre. Se você cresceu, não cresceu, entendeu, não entendeu, tanto faz. Você é batizado? Você é casado na igreja? Você frequenta as missas, os cultos? Você dá o dízimo? Você leva seus filhos? Obriga-os a irem enquanto estão sob o seu domínio? Você chateia o seu marido até ele se converter, ou a sua mulher, ou seja lá quem seja na sua casa? Então você é crente. E como outro dia eu conversando com uma pessoa me dizendo de um dos pais dela, que é crente, de uma igreja ultra radical, e a única coisa que conseguiu passar para essa pessoa foi ódio, foi amargura, foi raiva. De tal modo que, se você falar o nome de Deus, a pessoa fica com erisipela. Então, eu tenho que conversar com essas pessoas horas e horas ajudando-as, sem mencionar o nome de Deus. Só depois que eu falei tanto dos princípios do Evangelho e elas começaram a acolher o Evangelho, sem eu mencionar o nome de Jesus nem o nome de Deus, depois que eu vejo que a palavra está sendo agasalhada e acolhida, é que eu vou, aí eu começo a citar tudo outra vez e dizer: quem ensinou assim foi Jesus. Ah, foi. Então, esse é um mandamento que vem do Evangelho de Deus. Ah, é assim. Porque se você chegar com Deus e com Jesus, a porta já está fechada, de tão trágica que foi a experiência, que foi a superficialidade, que foi a mesmice repetitiva, que a pessoa diz: pelo amor de Deus, eu não sou um computador daqueles que só tinha HD externo, que para você ver o que tinha sido escrito por você, você tinha que enfiar uma fita enorme lá dentro, porque o computador não tinha memória. Do início dos anos 80, o primeiro Dismac que eu comprei não tinha memória. Era totalmente amnésico, era igual um peixe, 5 minutos de lembrança. E a maioria dos crentes é assim, nunca aprendem nada. Como Paulo diz, que os que vão ensinando vão enganando, e os que vão aprendendo vão sendo enganados. E no fim ninguém conclui coisa alguma, ninguém cresce, ninguém evolui. Por isso, tendo falado já demais, eu quero que você abra na segunda epístola de Pedro, no capítulo 1, do verso 3 ao verso 8, eu quero falar da evolução do ser em Deus. Repita comigo: a evolução do ser em Deus. Você está pensando que você encontrou Jesus para ficar desse tamanhinho, nesse naniquismo, nesse raquitismo, nessa existência atrofiada? Você pensa que foi para esse nanismo espiritual que você foi chamado em Deus, aonde qualquer pessoa no mundo, sem ouvir falar de Deus, sem saber de Deus, é infinitamente maior, mais madura, mais superior, mais evoluída, mais compreensiva, com mais entendimento, com mais bom senso, com mais lógica, com mais racionalidade, com mais sabedoria do que você?
passou a vida na igreja como uma ameba, um parasita, um protozoário. Não cresceu em coisa alguma, nem lombriga você se tornou. É aquela coisinha, é o verme das repetições. É um tapuru que vive ali dentro da goiaba podre, ou da goiaba, é um bicho de frutos, é o bicho da bolha, e não tem vida fora daquilo. Você está pensando que o chamado de Deus foi para isso? Paulo diz, escrevendo aos Filipenses, desenvolvei a vossa salvação, evoluí a vossa salvação. Aí você diz, é o quê? Porque eu não estou ainda salvo? Não. A palavra salvação no Novo Testamento tem um significado muito amplo. Quando Jesus diz, a tua fé te salvou, literalmente, ele está dizendo, a tua fé te curou. São aqueles casos de cura divina, de gente doente que foi curada, foi salva daquele mal. Então, a palavra salvação no Novo Testamento é aplicada ao livramento dos males na vida da gente, dos muitos males. Nós é que ficamos com essa salvação pequenininha, reduzida a uma dimensão escatológica. Levantou a mão, aceitou Jesus, foi batizado, foi para o céu. Você veja o ridículo de uma mecânica tão patética, como se a graça de Deus ficasse resumida a essa pateticidade ridícula, essa teologia de circo pobre. Para com isso. Você não foi chamado para ser quem você é até o dia de hoje. Foi um atrofismo. Você é um ser anômalo. Não cresceu. Eu estou dizendo você é porque 90 e tantos, quase mais de 95%, ou talvez mais, os chamados cristãos que eu conheço, são seres que não passam no sarrafo do Evangelho, nem no sarrafo mediano do Evangelho, nem no sarrafo do Evangelho para pigmeus. Tamanho é o nanismo, o raquitismo, a deficiência, a atrofia, na qual as pessoas existem em todas as áreas. Ontem eu mencionei aqui, falando com vocês, sobre um tema semelhante, eu mencionei essa escada de São Pedro. Eu mostrei até um vídeo de uma menina subindo uma escada, ontem e tal, falei a respeito na introdução e durante o tempo da minha pregação, eu também voltei a usar a mesma imagem daquela escada. O texto que eu quero ler hoje, que eu não li ontem, eu só citei, é aquele onde Pedro cria degraus para essa escada, para esse desenvolvimento da salvação. Porque salvação no Novo Testamento é algo que se pode descrever assim: em Cristo eu estou salvo para ir sendo salvo até atingir a plenitude da salvação. Porque a palavra salvação em Cristo não se restringe a uma dimensão soteriológico-escatológica, ou seja, a essa salvação vinculada a qual é o meu destino espiritual eterno, e nem tampouco tem a ver apenas com aquilo que acontece depois da morte. Salvação tem a ver com o que acontece durante a vida. É o caminho de cura em cura, de maturação em maturação, de degrau em degrau, de fé em fé, de graça em graça, de justiça em justiça, de santidade em santidade, evoluindo em Deus no mundo. Não é depois que eu morrer, é aqui, é agora, é já. Eu estou crescendo todo dia na salvação que eu recebo de Deus. Então, olha aqui para mim e preste atenção. Como Pedro diz no capítulo 1, verso 3 da segunda epístola dele,
visto como, pelo seu divino poder, nos têm sido doadas, ou seja, gratuitamente, pelo divino poder, ele nos tem servido, doado, todas, não são algumas, são todas, entendeu? Todas as coisas que conduzem, que levam para cima, que levam à vida. Vida não é essa existênciazinha funcional. Ah, eu sei construir casa. Ah, eu sou formado em TI. Eu sou um contador. Isso aí até robôs aprendem. E logo, logo, quem só trabalha com isso vai ficar desempregado. Eu estou falando daquelas coisas que os robôs não aprendem, que não são inteligências nem binárias e nem digitais e nem artificiais e não tão somente funcionais para a realização de tarefas, com até perfeições profissionais, que até robôs podem realizar cada dia mais. Não. Aqui, o tempo todo, se está falando de outra evolução. Evolução mental, evolução psíquica, evolução emocional, evolução afetiva, evolução espiritual, pneumática, evolução de compreensão, de entendimento, de expansão do discernimento, evolução de sabedoria, evolução de estabilidade, de maturidade, de pacificação, a evolução de consciência cada dia mais dilatada, mais elevada, mais profunda, mais alargada e inclusiva, mais extensa, mais capaz de olhar e enxergar, discernir o futuro. É para essa evolução, é para essa maturação, é para esse desenvolvimento, é para essa salvação que é praticamente sinônimo do meu desenvolvimento humano até atingir a maturidade de Cristo pleno, do Cristo ressuscitado, glorificado, manifestado em Jesus na ressurreição, até eu me tornar como Ele. E o meu destino é me tornar Ele. Eu serei cristificado e me tornarei herdeiro de Deus, de todos os bens espirituais que não são riquezas de ouro, prata, diamante universal. Não, isso é bobagem para idiota. Ah, é virar um Cristo de Deus eternamente, me expandindo indizivelmente de eternidade a eternidade. Essa é minha vocação, gerando perplexidade em todas as demais criaturas, até os anjos e arcanjos e querubins e serafins e todas as outras civilizações universais e transvérsicas ficarão perplexas de ver o que aconteceu com os vermezinhos de Jacó, que se transformaram em Cristos de Deus. Esse é o caminho da minha e da sua evolução. Não é para essa vida amébica, protozoárica, que você foi chamada. Ai, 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 vou matar, odeio. Ah, não, não falo mais com ele, nem com ela. Ah, não gosta do meu candidato, também não gosto dele, só porque não gosta do meu, odeio. Aí, meu Deus. Olha, eu discordo de quase todos que vocês escolhem, mas eu amo vocês.
No máximo, eu fico com compaixão de ver que não entendem direito, só pensam no próprio umbigo, naquilo que pode atendê-los de modo imediato, não olham para a coletividade, para todos, para o melhor, para o maior número possível de pessoas, não, é só para bolinho. Mas eu te amo. Eu não gosto do que você se tornou, mas eu vou te amar até o último dia da tua vida, entendeu? E virei aqui pregar para você, mesmo que você não me compreenda nunca. E farei isso por amor. Porque eu não estou no caminho e nem andando, e não estou preso lá no mosteiro dos capuchinhos em Sintra. Eu não preciso de isopor na minha testa, eu não preciso de cortiça para eu não ferir a cabeça. Eu posso me espigar e não há telhado na minha cabeça. Eu nasci já no espírito da Nova Jerusalém, onde não tem cobertura, nem domo, nem santuário, onde os céus são o Senhor, o meu teto é Deus, é eterno, e eu não tenho limites para nele crescer. Então, Pedro diz, ele nos doou todos os recursos para a gente crescer, para a gente atingir todas as coisas que conduzem à vida, ao que Deus chama de vida, não de existênciazinha funcional, que a gente pode aprender na Caltech. A gente pode ir para o Vale do Silício e ficar um especialista em muita coisa e continuar apenas, como Paulo chama, um boneco de carne, uma máquina solar funcional, só isso. Não aprendeu nada concernentemente à vida. Porque quando o Evangelho fala de vida, ele está dizendo e aludindo à vida segundo Jesus ensina a viver. Ele nos tem doado todas as coisas concernentes à vida e à piedade. A piedade é o estilo da vida, é o gesto da vida, é a atitude da vida, é o modo da vida, é a encarnação da vida, é a prática desse desenvolvimento de crescimento em crescimento, de degrau em degrau, de nível em nível. Ele nos concedeu todos os recursos necessários para que eu desenvolva indefinida e não contivelmente o meu crescimento no espírito, o meu desenvolvimento na piedade de Deus, na piedade de Cristo. Eu sou chamado para provar, para experimentar a piedade que Jesus praticou. Não é a piedade dos santos, dos fanáticos do deserto, nem dos pais da igreja. Eu só quero a piedade que Jesus praticou. Essa piedade que ri, que gargalha, que chora, que sofre, que se alegra, que come, que bebe com quem ninguém bebe, que come com quem ninguém come, e que também entra na casa dos que ele não deveria entrar, de tão arrogantes religiosamente que eram, mas ele também visita essas pessoas. Ele também ouve as perguntas dessas pessoas. Ele ouve a todos, de um espectro a outro, dos polos morais da sua sociedade. Porque essa é a piedade que é dele e que nos foi doada, se eu quiser desenvolvê-la. Sim. Se eu quiser desenvolvê-la pela experiência do conhecimento completo, não é do conhecimento parcial, o que o teu pastor ensina. E ele não sabe quase nada, ele repete a mesma coisa, você está ouvindo as mesmas coisas há 50 anos, 40 anos, 20 anos, 10 anos. Já cansou, vai ser só isso. Aí você cansa, muda de pastor, vai para outro. Aí ouve, agora eu encontrei. 3 anos depois não aguenta mais, porque eles não sabem. O teto deles é de capuchinhos. Não tem nem cortiça, vai machucando é a cabeça mesmo. Fere não o crânio, fere a mente. Mas vocês vão só trocando e ficam pensando que assim não é.
Isso é anômalo. Você está com 90 anos na creche e não aprendeu nada concernente à vida, à piedade e, mais do que isso, desse conhecimento, dessa experiência completa de Deus. É o que Paulo diz aos Efésios, para que vocês compreendam e para que vocês entendam o que excede ao entendimento, que é aquilo que a gente só depreende pelo conhecimento experiencial de Deus em nós, que Pedro chama de conhecimento completo, daquele que nos chamou para a sua própria glória e virtude. Que coisa mais preciosa! Cara, ele me chamou e me dá conhecimento completo, me favorece a chance de eu experimentá-lo, prová-lo, conhecê-lo plenamente aqui nesse mundo já, de poder dizer como Paulo, que foi crescendo de esperamos e eu creio, para chegar já num ponto na vida em que ele diz apenas sabemos que, porque ele cresceu do crer para o saber que, como o próprio Carl Jung, quando perguntado, idoso, o senhor crê em Deus? Ele disse, crer? Eu creio. Hoje eu sei Deus para mim. Ele não disse nada demais, é o chamado. É para termos conhecimento pleno, é para sabermos em nós, é para provarmos em nós, é para termos o benefício da chamada vida abundante que Jesus prometeu em nós. E mais do que isso, nos chamou para a sua própria, não é para a glória de Gabriel, de Miguel, de Uriel, de nenhum arcanjo, de nenhum ser vivente, não. Nem a glória dos 24 anciãos do Apocalipse, não. É para a glória dele mesmo. Nos chamou para a sua própria glória. Tudo que seja glória de Cristo, ele me chamou para que seja minha. E tudo que seja poder e virtude de Cristo, ele me chamou para que seja também virtude minha, sua própria glória e virtude, pelas quais, através das quais, mediante as quais, por esse crescimento, por esse entendimento, por essa percepção, por essa vida, por esse experimentar real de Deus em mim, cada vez mais plenamente, e eu vou mergulhando na Shekinah, na glória, na contemplação, na felicidade da glória de Deus em mim, da virtude, do poder, das possibilidades de realização efetiva do mandamento, da palavra, da virtude, da prática de Deus em mim. Para isso eu fui chamado. E é através dessas coisas que nos têm sido também doadas, tudo é doação, tudo é graça. Nos foram doadas todas as coisas e, através de todas as coisas que nos foram doadas, também por essas coisas nos foram doadas as seguintes. Doadas quais? Nos têm sido doadas quais? As suas preciosas. Priceless. Não tem preço. E muito grandes promessas. Promessas de você se tornar um Deus, um Cristo de Deus. Meu chamado é esse. E eu não sou mórmon, nem sou da ciência cristã. Eu sou crente da fé de Jesus, segundo também a fé do apóstolo Paulo. Porque é ele que disse que o nosso chamado é esse, para sermos herdeiros e co-herdeiros de toda a glória de Deus. E Pedro é esse outro herege que nos coloca nesse mesmo patamar. E eu prefiro a heresia de Pedro, a heresia de Paulo e a vocação de Jesus do que o teto do cristianismo pequeno, nanico, atrofiante, que faz a pessoa morrer de tédio e agonia,
a menos que ela seja tão burra e tenha ficado tão limitada que ela tenha entrado num sistema de repetição do mesmo e já nem se dá conta porque ficou zumbificada. Mas quem tem um mínimo de acuidade, de desejo, de interesse, que quer crescer, às vezes é melhor ir para yoga, para aprender alguma coisa melhor, fazer teosofia, aprender algumas coisas, fazer mindfulness. Vai ter mais benefício, vai aprender a respirar, vai aprender a meditar, vai aprender a ficar calmo. Por quê? No cristianismo, só vai aprender ou a gritar, ou a paralisar o cérebro, ou a dizer, eu não concordo com nada disso, mas não vou dar a minha opinião, porque senão eu posso estar pecando contra o Espírito Santo. E, conquanto tudo em mim grite não, eu vou engolir isso até morrer, porque é proibido falar, é proibido dizer, é proibido pensar. E aí quem pensa, vai embora. Como eu tenho essa semana, especialmente, encontrei dois pensantes que disseram, eu fui criado no meio, mas chegou uma hora, eu ainda era criança e eu vi que aquilo ali era para imbecis. Eu não consegui mais ficar e fui embora. Eu me tornei ateu, não, eu me tornei traumatizado de Deus. Estou começando a me aliviar contigo. Mas, do contrário, para os crentes eu iria morrer perdido, porque eu não aguentava a baixeza daquele teto. Mas agora, esses que têm tido essa graça e privilégio estão aprendendo com quem quer que estejam aprendendo e, com certeza, comigo estão aprendendo que, por essa graça, nos têm sido doadas as suas preciosas e muito grandes promessas, indizíveis, para além da linguagem dos códigos de referência. É o que me aguarda. Como diz Paulo, olhos nunca viram, ouvidos nunca ouviram, nunca subiu ao coração de homem algum. É o que Deus tem reservado para aqueles que o amam, mas ele já nolo revelou pelo Espírito. Ou seja, se você se desenvolver, crescer e evoluir, você apreende e começa a crescer nisso a partir de agora, já, hoje. Isso tudo começa a ficar disponível para você, para você, para você, quem quer que você seja. E aí, o que é que isso realiza em nós? Ele diz, para quê? Pela palavra, pela promessa, pelo ensino, pela virtude dessa fé, dessa vida, dessa piedade, pela instrução experiencial, desse conhecimento provante. Eu me torno um sommelier de todo vinho de Deus. Eu provo todo menu degustation da graça todo dia, paladares novos, sabores novos, todo dia, me são dados e oferecidos para que por essas demonstrações, para que pela garantia dessas possibilidades, por essas experiências que me garantem a viabilidade do Evangelho em mim, eu me torne, você se torne, nós nos tornemos, preste atenção. Olha aqui, nós nos tornemos co-participantes. Repita comigo essa palavra, co-participantes. Ou seja, participa do mesmo modo que, participa também. Co-participantes de quê? Se diz aqui, para que vos torneis co-participantes de quê? Leia comigo. Da natureza divina. Porque a maioria de nós só carrega a natureza mamífera, animal, predatória. Por que que você fez? Porque eu tive raiva. Igual um leão que não gosta dos filhos da leoa que nasceram de um outro pai. Sabe o que que o leão faz?
Ele pega os filhotes enquanto são pequenos, foram gerados numa gravidez anterior, ele chegou e expulsou o pai antigo. De 4 em 4 anos há um revezamento. O leão velho, que fica dono do harém, é expulso. E um jovem leão mais novo, às vezes até filho dele, o expulsa para que ele vá vagar e morrer de velho, andando sozinho com outro companheiro de velhice. Vá para um retirement center de leões até morrer. E agora esse novo, para não perder tempo, porque enquanto a leoa amamenta os filhotes, ela não fica no cio para fazer mais filhos. Então, o que é que o leão pai, que chegou, o padrasto, faz? Mata os leõezinhos, mata, joga tudo fora. Aí, ela não amamentando mais, a natureza renova o cio. Aí ele vai lá, bam, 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 e ela fica grávida. E ele faz isso 4 anos, até que alguém o expulsa, vai chegar e vai matar os filhos que ele gerou, por último, todos os que estejam ainda em tamanho de serem eliminados. É mais ou menos assim que eu vejo. O cara se divorcia, casa com uma mulher que tem filhos e odeia os filhos dela. Ela odeia os filhos que ele teve antes. E todos dois são crentes. E 90% dos problemas dos casais que chegam aqui de segundo casamento são esses problemas. É o marido atual que odeia os filhos da mulher e a mulher que odeia os filhos do marido. E eles querem viver juntos. Como, me diga? Como? Porque eles têm só a natureza animal, a natureza predatória, a natureza do mamífero competidor, a natureza da disputa, a natureza da inveja, a natureza da comparação. Não são mais do que bichos batizados, cachorros batizados, como Pedro diz, que voltam ao vômito, porcos lavados, batizados, que voltam à lama. Não passam disso, não tiveram a natureza mudada. Continuam caninos ou suínos, não ganharam a natureza de Deus, a natureza de Cristo. Continuam com aquela natureza humana a mais pobre possível. Mas, por essa palavra, eu que sei o que é ser um bicho predador. Não sei se você sabe o que é esse partir para cima de 3 caras, descobrir todo mundo no cacete, bater e internar de tanto que você bateu sozinho. E só depois, quando esfria, que você se arrepende, porque na hora, o predador. Eu conheço esse potencial em mim, na minha juventude toda. Tanto é que há uns anos eu encontrei um amigo que eu não via há décadas, e a última vez que ele tinha me visto era com medo de mim, porque eu batia mesmo. E ele me encontrou num restaurante aqui do Fazano. Quando ele me viu de longe, ele falou: Caio. Caio veio andando para mim e falou para um amigo meu que estava ao meu lado: você sabia que um dia ele foi mal? Eu, na realidade, eu nunca fui mal. Eu só era capaz de subtezas de maldade. Mas eu concordei com ele. Eu falei: ele conheceu dimensões da minha vida, que são essas justamente das quais eu me envergonho profundamente. E, graças a Deus, ele conheceu o outro ser que brotou aqui de dentro, que saiu dessa crisálida, que deixou o casulo e que voa livre e coloridamente na graça de Deus. Mas tem gente que só é batizada, é crente, mas continua perverso. Vocês vejam, todo esse pessoal que está odiando aí em nome de Jesus não conheceu nada da natureza divina, nada, não tem nada de Jesus ali. Só frequentam a igreja. São cãos se revolvendo no vômito e porcos voltando à lama, batizados, mas vivendo na mesma pocilga, no mesmo chiqueiro, com a mesma natureza, comendo as mesmas coisas. É babugem, porque não se fizeram
coparticipantes da natureza divina, da natureza de Cristo, que vai crescendo quando a gente vai se rendendo, como Pedro diz aqui, quando a graça vai se multiplicando, a graça e a paz vão se multiplicando no pleno conhecimento de Deus em Cristo Jesus, nosso Senhor. É só aí, quando eu vou me rendendo, me entregando, me abandonando, dando razão a Deus, é que a natureza divina começa a ser desenvolvida em mim. Existe uma glória e virtude de natureza divina a serem desenvolvidos em nós aqui, votando no dia 2, vivendo no meio desse contraditório, onde ser cristão cada dia mais parece ser o anticristão, onde quando se fala em evangelho e você ouve, você não consegue identificar nada do ensino de Jesus, porque se trata de um anti-evangelho, onde o nome de Deus é tomado em vão todos os dias, e onde os seres humanos aprendem novas tecnologias e evoluem como seres humanos para uma idade cada dia mais primitiva, de ogrice estúpida no ser, com caráter esfacelado, desconstruído, sem a imagem, sem a forma, sem o amor de Deus, sem a graça de Deus, sem nada disso. Portanto, são cristãos sem Cristo, são crentes sem Deus. E se você perguntar, você crê em Deus, eles vão dizer que creem. E Tiago diz, fazeis bem, até o diabo crê em Deus e treme. O diabo é mais crente que vocês, porque vocês creem e tomam o nome de Deus em vão, fazem tudo em nome de Deus como vocês creem. O diabo ainda dá umas tremilicadas. Quando o nome de Deus é falado, ele foge. Vocês não ficam para piorar. Estão ficando mais cínicos que demônios. Demônios saem, vocês entram. Porque não aprenderam nada da natureza divina. Não tem nada de Deus, da graça transformadora. A graça que me acolhe é a mesma graça que me transforma. Através de toda essa dádiva, de toda essa gratuidade das preciosas e grandes promessas, para que através da certeza de que a palavra me garante, a promessa me garante, o evangelho me assegura, que eu posso crescer, me desenvolver, evoluir, e para que através dessa fé eu vá todo dia me tornando mais coparticipante, mais dentro, mais imerso, mais mergulhado no ser de Deus, na natureza de Cristo, na natureza divina. E quanto mais isso acontece, quanto mais eu vou me enchendo disso, e eu continuarei, e nada vai me parar. Enquanto der para eu crescerei em Deus nesse mundo. E assim fazendo, eu vou me livrando cada dia mais da corrupção, das paixões que há no mundo. Aí o cara quer ficar livre da corrupção, das paixões que há no mundo, sem aprender a natureza divina. Está pensando que basta aprender a ser legalista? Que basta dizer, eu sou um homem de bem, só porque eu nunca me divorciei, estou casado com a mesma mulher, temos os mesmos filhos, não nos damos bem, é verdade, vivemos às turras. Os nossos meninos também estão indo à igreja porque ainda são obrigados, depois que o tempo da obrigação acabar, eu nem sei o que vai acontecer, mas eu faço parte dos homens de bem, das mulheres de bem, das famílias de bem.
E é isso que eu sou. E eu odeio todo mundo que não pensa como eu, todo esse pessoal diferente aí, todas as outras escolhas e opções de vida e de prática, eu odeio, abomino, porque eu sou de Deus, eu sou de Cristo. João diz para você, meu filho, e todo aquele que odeia não é de Deus, nunca conheceu a Deus, não sabe nada de Deus, jaz no maligno, porque Deus é amor. Aquele que é de Deus, ama. Aquele que é de Deus, ama a todo aquele que de Deus também é nascido e ama também todo aquele que de Deus não é nascido, ama o próximo, ainda que seja o mais diferente. Ama a todos, porque Deus ama a todos e é misericordioso para com todos, por uma razão simples. A natureza divina é essa. A natureza divina é amor. E no amor de Deus, há tudo. O amor é justo, o amor é feliz, é alegre, é benigno, é acolhedor, o amor é cheio de tudo que precisa ser e pode ser e seja virtude, está presente no amor. Não existe dicotomia entre amor e justiça. Justiça sem amor é apenas a prática de uma régua estabelecida que vai ser imposta com muita falta de compaixão, misericórdia e frequentemente com raiva, ódio e vingança. Sem amor, toda justiça é perversão. E sem justiça, todo amor é apenas emocionalismo sem caráter. O verdadeiro amor carrega caráter. E a verdadeira justiça é praticada em amor. Porque sem amor, nem a justiça me aproveita, nada me aproveita. E participar da natureza divina é crescer em amor. E com todas as coisas que o amor implica em desenvolver na gente. Quem não chegou aí, não chegou a lugar nenhum ainda. E eu vou parar aqui, amanhã eu prossigo, amanhã eu continuo, porque eu não vou fazer um atropelo, só porque ainda falta muito para falar e o nosso tempo já está esgotado praticamente. Eu já falei muito tempo hoje. Jesus, eu quero pedir que essas palavras ditas, que já são bastante, são suficientes, já são abundantes para quem queira acolhê-las, recebê-las e por elas começarem a serem transformados de glória em glória, de graça em graça, de justiça em justiça, de paz em paz, de amor em amor, crescendo em ti todo dia, crescendo em equilíbrio, em pacificação, em domínio próprio, em autocontrole, crescendo na fisionomia de Deus, na semelhança de Deus, na alegria de Deus, no gozo de Deus, na força de Deus, na firmeza de Deus, na inabalabilidade de Deus em mim. Muito obrigado, porque é isto que está crescendo em mim todo dia. É isso que eu alimento todo dia, pela palavra e pelas muito grandes e preciosas promessas que eu renovo todo dia com elas o meu compromisso de que em mim elas não morrerão estagnadas. Em mim elas vão crescer. Tem chão para essas sementes, tem adubo, tem húmus, tem umidade, tem humor, tem humanidade para fertilizar essas sementes divinas e para que a natureza de Deus em Cristo se manifeste maravilhosa e lindamente na minha vida e na sua, na vida de todo aquele que tem essa
ambição celestial que só opera pelo quebrantamento e pela entrega e pela confiança. É o que eu te peço, em nome de Jesus. Amém e amém.